Now I want to use a little bit time to tell you where I come from and give you some positive news. First of all, I think when I tell you about my home city, Vienna, you think I'm talking about paradise when it comes to renting. Just to give you a few figures, we have in Vienna about 940,000 places to live, houses and flats. From these 940,000 places, about 77% are rented and 19.2% are owned by people, of course. From this 77% rented, 250,000 are directly owned. Apartments are directly owned by the town hall, and 200,000 are other forms of social housing, meaning cooperatives and non-profit organizations like, you know, the teachers' union. They provide also social housing. So you can imagine that half, roughly speaking, half of the Viennese people are living either in completely owned by the town hall houses or by cooperatives. This makes a big difference. Nevertheless, we are now at the price of 9 euros per square meter rent, because this is a mixed figure coming from the first quarter of 23, and the prices went up 8.7% from 22 to 23. Because of the high inflation, Austria has the highest inflation rate in the Eurozone, as far as I understand. But still, you know, we have a very, very privileged situation, but it's Vienna and not Austria. The rest of Austria is a different kettle of fish, and this brings me to another positive experience, and I go back 20 years. 20 years ago, Graz, this is our second largest city, but not 2 million, but 250,000, was a cultural capital of Europe. And even at that time, my small party, the Communist Party, had quite a good position there, about 12% or so. And our councillor there, he was responsible for housing. He was responsible for the Department of Housing. And he said, okay, Graz is now cultural capital of Europe, but for culture, this must include a bathroom for every single apartment. At that time, honestly speaking, I was a little bit embarrassed. You know, all this cultural, you know, blah, blah, and all these hip people, and our councillor is talking about bathrooms. But he pointed at a very, very, very strong point. He made a very strong point. People understood what he was telling. That people said, yes, that's right. Culture starts with my personal living space. And now we have 25% in that town, not only because of that, but because of people and comrades like him. And we have the mayor there. So we have a female comrade. She is now, for the last 2 years, mayor of the second largest city in Austria, and she is a very down-to-earth person. All of them, all people being elected in this city, in as city councillors, as district heads and so on, they give their salary, and she earns officially as the mayor about 12,000 euros a month. She gives all, apart from 2,200 euros, not to the party. She gives it into a fund, and once a year the fund opens the account, and you can see what they did with the money. So if you are a single mother and you cannot afford the washing machine because it broke down, you can go and say to the comrades, I would need a washing machine. Here you get the money, here is the bill, this is it. And they never let our party structures telling them, look, we are so poor, we need the money. We can't even afford one single person working for us. They said, okay, sorry for you, but we want to make our own politics. And a group of young people in Salzburg, they did the same, and now
They won a very good result in the last regional elections in June 23. They made 12% with the same attitude, not keeping more than a typical income to them, going each single week twice to the people in deprived areas, talking about housing, concentrating on housing and public transport, nothing else. And they are really dedicated and people are responding in a very positive way. So I stop at this now and come to what I should talk about, namely the European Left Party. But I'm not talking about the party as such, but I'm talking about the housing network. In 2021, we just within the COVID situation, we used a window of opportunity to have a conference on housing and public transport, and people, our people, the comrades of Europe, were so happy to have an opportunity to meet after 1.5 years that we had also more than 100 people registered and a very good conference. And the outcome was that we decided, Maria Manuel Roller was with us at that time, and she was good enough to take over the responsibility for coordinating a housing network, and we are building on this step by step. And one of the outcomes is now that Maria Manuel with Bloco and the housing network of the Yale could organize this very good conference. We are now facing European elections. We know that this is a period where the left forces in Europe need to make points. They need points of where they are able and showing that they do have ideas, that we have ideas for the for left politics, but we also have ideas and we also want to listen to the activists. We want to listen to the people representing the movements, the people who are saying, look, politics is not enough, or it's not even the way to go forward, as it was said these past 2 years. We have to take immediate action. We have to be more keen, more being more forward. But still, I think we need all levels. We need the direct action, we need the movements, we need the demands of the people, and politics, be it left or center, they need to react. I hope and I trust the leftist parties, they don't not only react, they want to be with all of you. They want to be helpful, useful, and the others we have to push. And I tell you, the next time I hope we will meet in with the Yale and Bloco, this time in Lisbon, will be a big conference on the far right. How to stop the far right, and it's called No Pasaran. And I think that we can take a lot of things we discussed over these 2 days into this conference as well, because if we are not beating the extreme right in the social field, we will not beat them at all. We only have a chance if we are able to show that our solutions, our offers, are not only based on social questions, but also based on human approach, that we are not racist, not anti-migrants, because this old, we know it, this old saying from their side, the migrants are taking away the apartments and so on. It's nonsense. We know where the problems are. Okay, having said that, I don't want to close without having pointed a finger on a thing I think we need to discuss a little bit more in the future. This is the embedding of the problem of housing into environmental questions. It was touched on, but we can really not talk about more houses only or more apartments when we know that the inner cities have been developed into heat hells. When we see that what happens with if we are building more and more houses on the outskirts, sealing more and more soil and plots. People are dying in floodings, they are dying in fires, not somewhere in the third world, in the south of the globe. No, here in Europe. And we need to be aware of that, and we need to be aware this could mean and will mean there are contradictions. But it's not possible that the governments are
being now very eager to come forward with carbon neutral proposals and legislation. And who should pay for it? The house owners, the flat owners. They should transform their heating system. They should pay for insulation on the one hand, and on the other hand, we would need more housing. This is not possible. We have to face contradiction. We have to sit down and debate about how are the outcomes. And it was said today and yesterday quite clearly, Sergio, you mentioned it also, we need to be quite forward and saying, yes, we need to lay our hands on existing housing. We need to lay our hands on what's there and not need it. And we need to debate with people that might be our lifestyle, I include myself, might be not adequate to what the future asks from us, to guarantee the future. But we should, on the other hand, not be so selfish to say, people should do this and that and that, and we are enjoying a lifestyle, you know. I want to work remotely. I want to do this, I want to do that. So we all need to see this contradiction as well. We need to see that we all have our needs and we look for easy way to have fun, so to say, and enjoy life. We need to be honest with ourselves as well. Anyway, before I don't stop at all, I'd like to say again, the way out is sitting down, discussing, and concentrating on common action. And if the action is only on a very limited base, on a very... it's better than nothing. It's better, instead of explaining to ourselves always the same things, it's better to agree on, let me put it this way, might be to agree on saying Airbnb should be taxed by European law in each country. And we fight for this. One campaign is enough. But the important thing is that the left forces in Europe are getting their feet on the ground and starting moving. Thank you very much, comrades. Chamo agora a coordenadora. Bom dia a todos e a todos. Obrigada à European Left, aos oradores, aos voluntários participantes neste fórum, à camarada do Partido Comunista da Áustria, cujo nome não me atrevo a pronunciar e que me antecedeu neste encerramento. Irei certamente ter a oportunidade para o aprender já a seguir, para não voltar a passar vergonhas. Eu queria talvez começar este encerramento por mencionar uma parábola atribuída a um dos mais célebres economistas do século passado, que teria sugerido que numa recessão e com uma necessidade de criar empregos, o governo deveria mandar abrir buracos para fechar buracos. A frase é muito duvidosa, mas ela remete para esta ideia da criação de oportunidades de investimento e criação de trabalho a partir da iniciativa pública. A questão é de saber para quem serve este investimento e com que princípios. Porque o investimento tem de ser útil, tem de criar qualquer coisa, não pode ser só a fingir. E o problema é precisamente quando a lógica deixa de ser criar e passa a ser destruir. Porque o sistema capitalista, tal como conhecemos, só vive em permanente expansão e só vive em permanente intensificação, deixando sempre atrás de si uma história de destruição social e destruição ambiental. O capitalismo tem sempre esta ganância infinita. E se não forem encontrados novos investimentos, novos mercados, novas formas de consumo, o processo de valorização permanente que o capitalismo precisa é interrompido e o sistema entra em crise. Uma dessas áreas de investimento que permitiu ao sistema capitalista sobreviver, expandir e intensificar-se é o solo urbano, é o imobiliário, são as cidades. Em 1848, o imperador Bonaparte compreendeu que uma possível saída para a crise francesa era empreender uma total reorganização de Paris e, por isso, rasgou novas vias, abriu avenidas, criou novos padrões de comércio, de consumo e chamou-lhe a Cidade de Luz. Em 1940,
Depois da maior depressão do século, os Estados Unidos da América utilizaram o mesmo modelo a partir de Nova York. A reestruturação urbana dos anos 40 nos Estados Unidos da América incluiu infraestruturas, autoestrada, construção de subúrbios, espaços de consumo. O resultado, neste caso, já não foi uma cidade de luz, foi uma cidade de arranha-céus, apoiada numa sociedade de pequenos proprietários endividados. Desde esse momento, as vagas de reestruturação urbana replicaram-se, tornaram-se formas de crescimento, de acumulação, de estabilização até do sistema, através de uma permanente revalorização dos ativos imobiliários. Nos anos 90, nos Estados Unidos, no Reino Unido, em Espanha, na China, nos países que reciclam os excedentes do petróleo em construções megalómanas e cidades inimagináveis, como em Abu Dhabi ou no Dubai. Para especuladores, para uma multidão de agentes imobiliários, de banqueiros, de construtores, o solo das cidades vale muito mais do que ouro. Mas estes processos de reestruturação, eles não aconteceram sem conflito, nem sem violência, nem sem enormes transformações sociais. Desde logo, aqueles que decorrem de um conceito inventado por Margaret Thatcher há 40 anos, maquilhando a sociedade como se fosse um lugar em que todos são proprietários. Um conceito que George Bush repetiu já neste século, é uma fantasmagoria segundo a qual não há trabalhadores, só existem proprietários. É um mundo de ilusão. Aos mais pobres foi dito que tinham uma riqueza, que era uma casa de valor sobrevalorizada e que seria paga toda uma vida por uma prestação insustentável, escondendo uma hipoteca que mais tarde lhes iria bater à porta, roubando a sua casa. Em todos os lugares, em todos os tempos, de diferentes formas, as transformações urbanas de que vos falei significaram poucos ganhadores e muitos perdedores, com a desapropriação forçada das pessoas que habitavam aqueles espaços. Para construir a cidade de luz, Bonaparte expulsou, com muita violência, os trabalhadores pobres que habitavam o centro de Paris. E este processo foi feito vezes sem conta, à medida que as zonas centrais das cidades foram destinadas aos negócios, ou então ao abandono, quando as periferias das cidades foram escolhidas como os sítios para as elites viverem e para serem valorizadas. David Harvey, que conta toda esta história que acabei de vos contar, chama este processo acumulação por desapropriação. Uma desapropriação não só do espaço urbano, mas também das formas de vivência. Uma desapropriação da organização das cidades e das suas comunidades. A desapropriação é, por isso, uma forma de violência, destruição de famílias, destruição de comunidade, de imposição de uma renda financeira como uma regra de urbanização. A cada crise, esta solução da desapropriação agudiza-se, torna-se mais evidente, torna-se mais perigosa. E é precisamente esse o processo que tem estado a decorrer em Portugal desde a crise de 2008 e desde a entrada da Troika no país. Não é fruto do acaso, é uma aposta estratégica que utilizou e mobilizou vontades e recursos públicos. Em vez de uma política de criação de capacidade produtiva, pensando em como podíamos mobilizar os recursos nacionais para uma economia mais equilibrada, para uma economia que criasse emprego, que executasse uma transição energética ambiental, os governantes em Portugal decidiram que aquilo que o nosso país iria produzir e exportar seria o seu território, os seus locais e as suas cidades. As cidades são mercadorias que hoje competem pela atração de capitais. As cidades são marcas, Algarve, Porto, ponto. Na Madeira, há um slogan que é Madeira tão tua. Dizia o DN Madeira que este slogan apresenta a Madeira como ela é. Simples, vibrante, playful. As cidades tornaram-se ativos financeiros que compõem o portfólio de fundos internacionais de investimento. São lugares de entretenimento, são lugares de diversão, onde o poder de compra de cada um alimenta esta ilusão de um produto individualizado, um sem fim de nichos e de escolhas prontas a serem consumidas por quem tem dinheiro para isso. O que as cidades deixaram de ser são locais de democracia, de habitação e de comunidade. Tornaram-se máquinas de desapropriação e de empobrecimento. É como se as nossas cidades tivessem mudado de país e sido sugadas por uma economia de preços altos e consumos de luxo,
assente num modelo de salários baixos e trabalhos precários que nunca vão ser capazes de pagar nem as casas, nem os preços dos centros destas cidades. Os dois últimos governos, com o apoio ativo de muitos autarcas, tornaram as nossas cidades em máquinas de desapropriação e de expulsão de residentes. Primeiro os mais velhos, foram expulsos com a liberalização das rendas, depois todos os outros, todos os que não aguentaram a vaga de especulação, a dos não-residentes ricos que compram as casas de quem quer habitar nas cidades, a dos hotéis, dos alojamentos locais. Ao longo dos últimos anos, milhares de pessoas foram expropriadas, privadas da sua casa, do seu bairro, da sua cidade, pela especulação e pelo turismo desenfreado. Estamos a ser expulsos, estamos a ser expulsas das nossas cidades. E por isso reclamar o direito à habitação significa, por tudo isto, reapropriarmos-nos das nossas cidades. Significa reapropriarmos-nos da fatia absurda do nosso salário que é consumida pela casa. Significa reapropriarmos-nos da capacidade e da esperança de planear um futuro. É isso. É isso que é a vida boa. A vida boa é viver sem medo do salário, sem medo da renda, sem medo do juro e ter uma certeza sobre a casa, sobre a habitação, sobre a nossa comunidade, sobre o nosso bairro. Reclamar o direito à habitação significa reclamar que o espaço urbano seja gerido em nome de quem lá vive, em nome da comunidade que habita esse espaço urbano e não como uma mercadoria pronta a ser consumida por quem dá mais, sempre disponível para acolher mais e mais especulação. Pergunto-vos por isso, se faz algum sentido que a receita das autarquias aumente com a especulação, com o disparar dos preços dos imóveis que são destinados à habitação e ao comércio. Nos últimos 10 anos, a receita do IMT, que é o Imposto sobre Transações de Imóveis e que vai variando de acordo com o valor de mercado das casas, subiu 336%. E quem é que ganhou com isso? Por ordem, Lisboa, Cascais, Loulé, Porto, Oeiras, Sintra, Vila Nova de Gaia, Lagos, Albufeira e Grândola. Pessoas? Nenhuma. Pelo contrário, este entusiasmo do governo e das autarquias com a subida do preço das casas tornou-se uma política, tornou-se um orgulho dos decisores políticos. E foi por isso que se bateram como leões para manter os vistos gold, para multiplicar os alojamentos locais, para atrair os compradores e os investidores e especuladores estrangeiros. Não só 40% da receita de IMT está localizada no distrito de Lisboa, como toda a restante receita se situa em municípios do litoral, onde a especulação, a falta de habitação e os ataques ambientais são regras insuportáveis que dificultam a vida de quem quer viver nesses municípios. As regras de distribuição da receita do IMT são um prémio à especulação e são um prego na coesão territorial. Nos últimos 5 anos, foram construídos em Portugal mais de 300 hotéis, na verdade quase 300 hotéis, 20 mil camas. Os dados públicos apontavam para que neste ano de 2023 tenha sido erguido um novo hotel a cada 5 dias e provavelmente nos próximos 3 anos vão ser construídas mais camas em resorts de luxo só no município de Grândola, em cima de terreno protegido e de duna, tapando uma parte de toda a costa alentejana e toda a costa de Grândola e do distrito de Setúbal. Vão ser construídas mais camas em resorts no concelho de Grândola do que provavelmente mais camas em renda acessível em todo o país, em todo o país. Ao longo dos últimos meses, tal como ao longo das próximas semanas, o Bloco apresentou e apresentará e levará à discussão propostas que podem resolver o problema imediato da habitação. Preços, rendas, juros, especulação. Hoje, aproveito este fórum para fazer um desafio para o futuro que pode começar já neste orçamento. Propomos que separe a receita autárquica da especulação. Propomos que a receita do IMT seja canalizada para um fundo autárquico nacional que a redistribui por critérios de coesão territorial, cortando definitivamente o vínculo entre especulação autárquica e receita. As cidades e vilas do nosso país devem servir os residentes, as comunidades que a habitam.
não são conjuntos de peças de monopólio num jogo de competição pela receita da especulação. Esta proposta acaba definitivamente com esse vínculo perverso que faz da promoção da especulação uma política autárquica. A receita do IMT pode e deve servir políticas locais de habitação. O que é preciso é acabar com esse acordo de regime que existe em Portugal e que envolve governo central e autarquias de todas as cores, que é a especulação imobiliária. As autarquias não podem depender nem devem ter um incentivo para promover a especulação imobiliária. Esta é uma proposta de futuro, uma proposta que pode fazer toda a diferença pela habitação em Portugal. Agradeço a vossa presença. Não tomo mais do vosso tempo, sei que são horas de almoço. Muito obrigada por estarem aqui e obrigada também por me ouvirem neste encerramento. Até breve.